bom dia, meus amores. Como é que vocês estão? Terça-feira, dia 24 de maio. Hoje deu uma esquentadinha, né? Tô até mais feliz hoje, gente, porque o frio, ele me deixa um pouco mal-humorada. Vou confessar aqui pra vocês, passar frio ninguém merece, né? O calor, sei lá, a gente tá com uma água no rosto, não é? Ah, eu não gosto de frio, não. Ó, vamos ver como é que tá o tempo lá fora. Que lindo que tá o céu hoje, 22 graus. Tô até com uma blusinha fina hoje, um body, que depois eu vou mostrar pra vocês, tá? Mas antes, a gente vai falar da adolescência dos meninos hoje. Um assunto pouco abordado, mas temos médicos que podem nos orientar, orientar os pais, ajudar nessa fase, né? É, a gente tem um novo quadro hoje também, aqui no Tarobá Cidade, que é o quadro Histórias de Sucesso do Colégio Premier. E dica da Fer pra vocês, que daqui a pouquinho eu vou mostrar o meu look e vou dar inspirações pra vocês usarem esses bodies aqui, todos diferentões, ó, com manga, com estampas diferentes, né? Então vamos fazer o seguinte, vem cá, você, de qualquer cantinho, de qualquer idade, para tudo que está no ar, o Tarobá Cidade, vem! O que faz um jovem adolescente ser diferente de uma garota da mesma idade, hein? Essa parece ser uma pergunta bobinha, não é, gente? Pois são muitas diferenças, começando pelo aspecto físico e comportamental também. Mas existe uma característica muito importante que é bem diferente nas meninas e nos meninos na puberdade. Os cuidados com a saúde. É, e por isso que a gente convidou o Dr. Horácio, que é urologista, para conversar com a gente, bater um papo informativo e muito importante para vocês, meninos, e para vocês, pais de meninos também. Bom dia, Dr. Horácio, prazer te receber, viu? Bom dia, Fernanda, o prazer é meu estar aqui hoje, né, no Tarobá Cidade, falar de assunto de tão relevância para a formação dos nossos meninos, né, para a formação dos nossos meninos. Porque a gente sabe que as meninas, já no início da puberdade, com a primeira menstruação, quase que sistematicamente elas já começam a sofrer o acompanhamento médico. Uhum. Já os meninos, parece que isso não é necessário. A maioria dos pais acabam não levando-os ao urologista. E a gente sabe que esse é um momento muito difícil da formação do menino, né? Porque é o momento onde existe o estirão hormonal. Uhum. Isso ocorre de forma diferente para cada menino, ou seja, isso começa em torno dos 11 anos e vai até o 17º ano. Alguns meninos isso começa já bem precoce, ali pelos 11 anos, e outros vão ter esse estirão um pouco mais tardio. Mas isso é motivo, inclusive, para que esses indivíduos se sintam envergonhados, porque ainda não receberam esse estirão hormonal, uhum, ainda sua voz não engrossou, seus pelos não começaram a aparecer. A sua genitália não se desenvolveu ainda, isso gera uma angústia muito grande. Uma ansiedade neles também, né? De ver os amiguinhos desenvolvendo. Eu acho que é o mesmo que acontece com as meninas, né, doutor? Tem lá a mesma idade, mas uma já tá com um peitinho aparecendo e a outra não. Daí fica aquilo. Só que as meninas, diferente dos meninos, na maioria das vezes já tem o acompanhamento médico, porque os pais levam, né? E com os meninos não, né? Isso mesmo, né? E nós temos como acompanhar esse desenvolvimento e saber se esse desenvolvimento está dentro de uma normalidade e com isso a gente tirar a angústia desse menino. Olha, espera que você vai estar dentro da normalidade, é uma questão de tempo. Mais do que isso, se ele está tendo um desenvolvimento anormal, ou seja, um hipodesenvolvimento, por exemplo, da genitália, né? Ou seja, está tendo um pênis que não está tendo o crescimento esperado, é nesse momento em que a janela hormonal está aberta, em que o médico pode intervir e permitir que esse indivíduo tenha um desenvolvimento normal. Olha, veja só a importância de estar fazendo esse segmento já a partir do 11º ano. E com medicamentos, doutor, que faz isso, injeções, como é que é? Sim, né? Não, às vezes uma coisa é muito simples, é com medicamento, sim. Às vezes só com a testosterona tópica você permite que um pênis que está em hipodesenvolvimento, ele volte para uma curva de crescimento dentro da normalidade, uhum, né? Mas o mais importante, eu acho mesmo, Fernanda, é a gente estar colocando para esses meninos
o que é normal e o que é anormal. Uhum. E tirar essa angústia deles, né? E lógico, também, se ele está em curvas de acompanhamento do desenvolvimento, né? Eu dei o exemplo da genitália, mas não é só da genitália, uhum, crescimento e tudo mais. E você poder estar corrigindo se ele tem alguma deficiência. O que está dentro da normalidade, então, doutor? Então, nesse momento, isso é muito variável, uhum, né? Por quê? Porque, como eu falei, alguns meninos recebem esse estirão muito rápido, uhum, né? E aí ele vai começar a mudar a sua voz, vai começar a mudar a sua pilificação, né? Esses são os primeiros sinais da puberdade, do menino. Tá. Exatamente. E a sua genitália vai começar a se desenvolver. Uhum. Logicamente, junto com isso, vem o desejo sexual né? Tudo que é desencadeado pelo início ou começo da vida adulta, né? Mas pode um menino com 11 anos já ter tudo isso, né, em franca evolução, né? E um menino com 15 anos ainda tá hipodesenvolvido em relação a esse de, uhum, 11 anos. E isso pode tudo estar dentro de uma normalidade. Como é que a gente checa isso? Através de dosagens hormonais, de exame físico, né? E aí a gente coloca esses pacientes em curvas de segmentos e a gente vai saber se aquilo está dentro de uma normalidade ou não. Se está dentro de uma normalidade, você tira a angústia, olha, você vai ser normal, é só você aguardar que o seu organismo ainda não liberou toda aquela carga hormonal. Uhum. Se você vê que isso não está acontecendo dentro de uma normalidade, a gente dá uma ajudazinha, a gente, sim, libera um pouco de hormônio para esses adolescentes, né? E com isso ele vai voltar para essa curva de normalidade. Então, gente, assim como as meninas vão ao ginecologista, os meninos também precisam ir ao urologista. Meninos fazem preventivo também, doutor? Como é que é? Sim, né? A gente tá, por exemplo, no combate, né? Ou sempre discutindo a questão do câncer de colo uterino das mulheres, né? O uso da vacina contra o HPV, que é o vírus que, uhum, é o vetor para o desenvolvimento em 75% das vezes do câncer de colo uterino e também está relacionado com o câncer de pênis nos meninos. Então, os meninos devem receber também a vacina contra o HPV e a gente vê que os meninos, até por essa desinformação, pelo mesmo motivo que não se procura o médico, eles são menos vacinados com as meninas, mas ele é um vetor, não só para que a menina desenvolva o HPV e tem o maior risco de ter câncer de colo de útero, mas também ele pode só desenvolver o câncer de pênis. Então, nesse sentido, ele indo no urologista, o urologista vai ver como é que está a carteira de vacinação desse menino. Se ele não recebeu, por exemplo, a vacina de HPV, deverá receber. Outra coisa é a questão da própria fimose, que é o excesso de pele do pênis, que fica muito evidente na puberdade, né? Às vezes, quando criança, isso não é muito claro, uhum, e você vê que aquilo vai criar alguma dificuldade. Isso também é um fator que predispõe ao câncer de pênis e ao próprio HPV, que pode infectar as meninas e predispor ao câncer de colo uterino. Então, o médico também vai estar vendo essa condição e, às vezes, corrigindo isso antes que isso venha a ser um problema, né? Entendi. E como é que é? A maioria dos homens tem essa pele em excesso, doutor? O prepúcio é uma parte natural da anatomia do pênis. O que não pode o prepúcio ser tão grande que impede a exposição da glande, né? E dificulta muitas vezes até o ato de urinar, predispondo a infecção, uhum, ou infecções da própria pele ali, né? Mas ter o prepúcio é natural. O que você não pode é ter um prepúcio que não permite uma higiene adequada, uhum, ou o esvaziamento da urina de forma adequada. Tá, perfeito. Então, gente, olha, pais aí de meninos que não levaram ainda seu filho no urologista, começa a levar, deve estar cheio de dúvida aí na cabecinha deles, né? Porque tem a questão também, um testículo é maior que o outro, não tem isso também, doutor? Isso deve gerar uma insegurança grande neles, porque eles conversam daí com os amiguinhos, não, o meu tá os dois no mesmo tamanho, tá normal, não é? Sem dúvida, né? E mesmo a questão do bullying, né? O indivíduo que às vezes não sofreu o estirão ainda, ele fica com vergonha de urinar perto do outro, porque um vai ter a genitália mais desenvolvida que, uhum, o outro e assim sucessivamente. E os testículos, a exemplo das mamas nas meninas, nunca uma mama é igual a outra, nunca um, sim, testículo é igual ao outro. E isso
pode ser absolutamente normal. Então, ele passando pelo médico, o médico explicando que aquilo é normal, que ele está dentro dos padrões, normalmente tira uma angústia, né? Meninos ficam muito bem, né? Então, a partir de que idade os pais devem levar essa criança, doutor neurologista? A partir do 11º ano, né? 11 anos, já marca uma consulta. É o ideal, né? Olha, estão chegando várias perguntas aqui para o doutor Horácio. A gente vai fazer um break rapidinho, daqui a pouco a gente volta. Fica à vontade aqui, doutor. Antes eu vou dar um recadinho pro pessoal aí de casa, porque vem aí a quinzena de metais TK, gente. É de 21 de maio a 4 de junho, tá? Olha só esse recadinho. Vem aí, quinzena de metais TK. Uma variedade enorme de produtos à pronta entrega, de 21 de maio a 4 de junho. Não deixe sua obra esperando. Venha para a TK Acabamentos, em Londrina. Você não vai perder essa oportunidade, não é? TK Acabamentos fica na Avenida Tiradentes, número 600, e também tem TK Acabamentos na Avenida Tiradentes, 1670, tá bom? TK Acabamentos, eu recomendo. Olha, daqui a pouquinho, no próximo bloco, a gente vai responder as perguntas que vocês estão mandando aqui para o doutor Horácio. E tem quadro novo de emoção hoje aqui no Tarouba Cidade, né, meninas? O pessoal da escola, do Colégio Premier, já estão aqui e a gente vai ouvir muitas histórias de sucesso durante esse quadro, que vai durar aí uns meses aqui no Tarouba Cidade, tá? Então fica aí que você vai se emocionar aqui com a gente hoje, tá? Já volto depois do intervalo.